Olá, meus amigos e amigas, seguidores aqui do canal. Muito obrigado por atender a notificação do sininho ou a recomendação de alguém e estar aqui conferindo a novidade do canal aqui comigo. Para aqueles que não me conhecem, eu sou Zezinho Saraiva e você está dentro do canal do Instinto Selvagem Adventure. Um canal que traz como principal conteúdo a fomentação da educação ambiental, a conservação dos nossos ecossistemas. Já imaginou você estar pescando pelos rios que cortam a floresta amazônica e, de repente, a sua embarcação, a sua canoa ou o seu barco não para de entrar água? O que que você faria? Se você está curioso para assistir esse vídeo, fica aí porque depois da vinheta eu vou te mostrar o passo a passo como fazer aqui dentro da floresta amazônica para resolver esse problema, ok? Segura aí que eu volto já já. Vou só espantar alguns mosquitos. Caramba, mas tem mosquito demais. Olá, você da nossa querida Amazônia, do Brasil e do mundo. Seja muito bem-vindo ao Instinto Selvagem Adventure. Nosso vídeo já vai começar. Mas antes, se inscreva e ative o sininho no canal, que é a cara e a voz da Amazônia. Compartilhe nossas aventuras com seus amigos. Isso é muito importante para nós. Continue com a gente e curta mais um vídeo de educação ambiental em forma de aventura na selva. Calma lá, pessoal. Antes de nós pôr a mão aqui na massa, né? Ou seja, pôr a mão no breu e fazer essas atividades aqui que já já vou te envolver nela, eu voltei aqui para casa porque eu esqueci de levar uma coisa para a selva para te mostrar. Dá só uma olhada aqui, interessante. Vamos ver agora aqui o que tem nessa caixa. O que será que tanto vai ser útil para nós que cabe dentro dessa caixa? Vamos descobrir, né? É muito legal desembrulhar para a gente, embora ela esteja aqui numa condição aqui bem segura. Eu sou um cara muito legal de desembrulhar para a gente. Uau! Olha só! Não é só uma, é três, olha. Uma, duas, três. Olha aí, olha só que massa que é essa câmera trap. Olha só, é uma Bushnell. Nossa senhora, câmera HD. Já já vou falar como que a gente conseguiu esse equipamento. Olha só que massa. Uau! Há tempos, galera, mas há tempos mesmo eu sonhava em poder comprar uma máquina dessa. E hoje eu estou apresentando para vocês um presente que nós ganhamos ontem. Nós estamos aqui, não vou falar o dia, mas nós estamos aqui em pleno mês de outubro. E nós ganhamos essas três câmeras. Isso aqui, eu tenho que agradecer a Deus em primeiro lugar pela oportunidade de amanhecer mais um dia vivo e batalhando para a gente conseguir atingir nossos objetivos. Em segundo lugar, agradecer a essas pessoas que acreditam no nosso trabalho, que nos presentearam com esses equipamentos. Então, meu amigo anônimo, você que me deu esse presente, galera, ele mora na cidade de Porto Velho, ele não é mais apenas um seguidor do canal, ele é um membro, eu diria, ele é parte do projeto, ele é uma pessoa que me ajuda muito. Quando eu falo me, eu não estou falando só a minha pessoa, eu estou me referindo ao projeto. Então, a esse grupo do Instinto Selvagem Adventure, nós ficamos muito maravilhados com esse seu presentaço que você nos deu. E para você que está assistindo agora, quero dizer para você que isso aqui é o resultado de muita dedicação, de um trabalho que a gente vem fazendo, que a gente busca a perfeição para cada vez mais trazer melhores imagens e melhores conteúdos de uma forma bem didática para você, ok? Então isso aqui, para aquelas pessoas que têm vontade também de
contribuir, de ajudar, de fazer alguma coisa, eu não estou pedindo dinheiro, mas de repente você está vendo as qualidades dos nossos equipamentos e quer nos ajudar com algum equipamento, pode ser com a câmera de armadilha. Ah, mas você ganhou 3, eu tenho 1 para me te dar. Fica à vontade, tá bom? Eu não estou pedindo aqui, eu estou usando isso aqui para pedir. Mas se você é amante do nosso trabalho, segue e aposta e acredita que isso aqui tem fundamento, tem resultado e quer nos ajudar com algum eletroeletrônico, fica à vontade, ok? A gente precisa aí de HDs, com muita capacidade bem elevada para gravar imagens, a gente precisa de notebook, a gente precisa de câmeras de alta qualidade para filmar no meio da floresta. Não é qualquer câmera que filma no meio da floresta. E são muito caros esses equipamentos. Então, para você que quer ajudar a gente também, é só entrar em contato aí no nosso site, que está sempre na descrição desses vídeos, e também no meu contato, no contato da produtora aí, participar também, ok? Agora chega de delongas, porque agora você vai aprender como calafetar sua canoa, estando você em uma situação hostil por dentro dos rios da floresta amazônica, beleza? Bora para a selva, vamos terminar o que a gente estava fazendo. Então galera, se você ficou até aqui porque você está interessado em saber como solucionar um problema na sua embarcação se você estiver numa pescaria e seu barco não parar de entrar. Isso é muito comum aqui na Amazônia, principalmente pelos ribeirinhos. Então tem várias formas de calafetar a canoa. Esse processo chama-se um processo de calafetamento. Como calafetar sua canoa? Então é com torniquete, que fura ali, põe um tocozinho de pau e serra quando é só um buraco. Mas quando é uma rachadura devido à exposição do sol, aí tem que recorrer para a floresta. Para isso nós vamos precisar do breu. Vamos precisar também de enviras. Vamos precisar também, claro, do fogo, uma lata e fibras. Mas como eu não tenho estopa no meio da mata, eu vou buscar as fibras também nos vegetais. Estou dando um limpo essa beirada aqui. E aí esse ano caiu mais esse aqui. Ainda caiu por cima das canoas. Não sei como quebrou, cara. Isso aqui mesmo. Aqui nessa região as canoas são feitas assim de tábua, mas aí pro lado do extremo norte do Amazonas e o Acre, dá só uma olhada como é que fazem as canoas. Isso aí é um primo meu, o Antônio, ele vive de fazer canoas assim, ó. Olha o pé aí, deixa o pé daí. Então hoje nós estamos fazendo um processo de calafetamento de uma canoa. Tá bom, pô? Olha, olha aí. Vai pra lá, vai pra lá. Que é pro breu. Então pronto, ela já está no ponto agora de secar. Porque se eu pôr o breu agora aqui, fizer todo o trabalho, ele vai ser em vão. Porque a umidade, ou seja, a água que tem aqui dentro, no momento em que a resina entrar em contato com a madeira, ela vai esfriar antes de impregnar a madeira. Porque a água é impermeabilizante. Então agora ela vai ficar aqui no sol e amanhã a gente vai concluir esse trabalho, você acompanha aí passo a passo, beleza? E agora nós vamos utilizar primeiramente do conhecimento etnocultural. Conhecimento esse que eu venho batendo na tecla há muito tempo, para que nós não deixemos esse conhecimento morrer com quem detém dele. O conhecimento etnocultural, esse conhecimento que você herdou dos seus pais, que já trouxe dos seus avós, esse conhecimento, ele tem que ser levado adiante. Então agora eu vou utilizar esse conhecimento e vou entrar na floresta e vou tirar viras, vou buscar a pedra do breu, enfim, vou buscar aquilo que eu preciso para resolver o meu problema. É muito fácil de você identificar as lecitidáceas na floresta. Então quando você vai passando pelo chão, aqui eu tenho vários caracteres, os caracteres gerais, que me levam a identificar um indivíduo florestal, sendo da família das lecitidáceas e outras qualquer.
Ao passar na floresta e achar esses cálices, eu sei que eu estou debaixo da copa de um mata-mata. Agora eu vou achar esse indivíduo. Claro, para mim, que já conheço esses indivíduos, já sei que está aqui ele. Por conta dessas manchas de fungos que esse indivíduo tem. E essa aparência rústica que ele tem, eu sei que é um mata-mata. Então dele eu vou tirar um pedaço de enviras para fazer a minha estufa. Agora com todas as enviras já tiradas, as que eu precisava, agora eu vou atrás do breu. Bora lá. Além de servir para calafetar a canoa, é bom para medicina. Isso aqui é bom para dor de cabeça, é bom para tudo isso aqui, ó. Principalmente você enrola num pedacinho de algodão e toca fogo e sente aquela fumacinha no nariz. Não é desse de calafeta canoa aqui também não, é desse aqui, o breu amesca. Bora. Agora, galera, eu tenho o que eu preciso. Aqui dentro eu tenho enviras, aqui dentro eu tenho o breu. Agora, a canoa já está alguns dias lá fora d'água. E agora nós vamos calafetar a canoa. Bora pôr a mão na massa. Isso aqui, ó, é o que reina no mundo dos vegetais aí, no termo de iniciador e mantenedor de fogo aceso na floresta. Com um pedaço de madeira já seca, eu vou fazer a minha cunha. Para quê? Para não poder trabalhar na brecha. E com um pequeno pedaço de marreta, eu pego essa bucha e vou batendo e enfiando as fibras aqui dentro, no caso as enviras. No mundo industrializado, eu tenho a estopa e tenho o piche químico. Aqui hoje é tudo natural, do jeito que a floresta oferece, ok? Tanto a temperatura por fora da lata quanto o breu por dentro pegando fogo, ele começa a se derreter. E no momento que ele se derrete, ele vai virar uma espécie de piche. Isso aqui é só para você ver como que é feito o processo de calafetamento da canoa, ok? Então, meus amigos, esse era o vídeo que eu tinha para te apresentar hoje. Eu espero que você tenha gostado. E se gostou, senta o dedão no like, manda o canal para frente, recomenda para os teus amigos, ó. E ajuda a gente a dar uma força aí. Vamos agora rumo aos 100 mil inscritos, porque os 70 mil já chegaram.
Muito obrigado pelo apoio. E agora vamos rumo aos 100 mil. E quem sabe aí um dia te convido para a gente fechar o 1 milhão. Muito obrigado pelo apoio. Fica com Deus. Um forte abraço do amigo Zezinho Saraiva. E até o nosso próximo encontro. E eu vou tirar mais mosquito do olho.